Final de semana, venha para Rick Baby. Você tem preço de fábrica, atendimento especial. Não fecha, das 9 às 18, Salim tá aqui, não tá? Estamos aqui de segunda a domingo, direto para atender você. Então faz preço no carrinho bom. Ó, carrinho. Vamos carrinho lá. Carrinho aqui, olha. De qualidade internacional, 3 de R$ 34. Opa, 3 de R$ 34. Gostei. Eu tô baixando o preço que tá aqui na loja. E aqui, ó. Aqui você vai encontrar também a linha de plush, ó. Macacãozinho de plush. Bordado, a partir de R$ 6,50. A partir desse preço, ó. Você tem várias cores e modelos. Tem também atualhados, né? Ó, que graça. Você tem macacão atualhado com capuz. R$ 3,50. Quanto? R$ 3,50. Não paga nem a costura do macacão. Conjuntos, ó. Conjuntos aqui você vai encontrar várias cores, vários modelos. Tem conjuntinho, um mais bonito que o outro. Tem também banho de sol por quanto? R$ 3,50. Vem pra cá. Salizinho vai fazer R$ 3,50 pra você. Tem mais, ó. Camisetas, tudo. Sapatos. A partir de quanto já tem um sapatinho lindo desse? R$ 2,60. Baratinho. Vem outros pra cá. Modelos e a coleção nova você já encontra aqui na Rick Baby. É fábrica. Venha participar e aproveitar de segunda a domingo, é isso? Segunda a domingo, das 9 às 18 horas. Rua Barão de São Luís, 400, na Freguesia do altura do número 2700 da Avenida Inajá de Souza. O telefone aqui? 265-1295. Rick Baby. 265-1295. Vem correndo. Vem pra cá, corre!